Fala pessoal, seja muito bem-vinda, seja muito bem-vindo ao Guided Cast, o podcast da cirurgia guiada. Neste podcast eu sempre vou apresentar dicas e estratégias para você, dentista, ter sucesso e maior produtividade na sua cirurgia guiada. Eu sou o Max e o bate-papo de hoje é passo a passo da cirurgia guiada. Pessoal, primeira coisa, bem-vindo. Muito se fala sobre workflow, né? Fluxo de trabalho em cirurgia guiada. Fala-se isso em qualquer área da odontologia. E na implantodontia não poderia ser diferente. Toda vez, desde quando a gente faz implantodontia, a gente coloca implantes do método convencional, a gente trabalha com fluxo de trabalho, né? A gente tem um workflow. Ele era nessa época um workflow mais simples, porque a gente não tinha tantos exames. Só que hoje, com a cirurgia guiada, o nosso workflow ele é mais completo, ainda mais com o advento da odontologia digital. Então, para a gente fazer cirurgia guiada, a gente tem que entender alguns processos para que a nossa cirurgia guiada, a gente tenha sucesso na cirurgia, desde o processo que o paciente chega no consultório até o dia da cirurgia. Então eu vou falar detalhadamente nesse Guidecast como é que é o passo a passo da cirurgia, né? Do passo a passo do workflow da cirurgia guiada. E é importante a gente entender que esse passo a passo a gente não pode pular etapas. Da mesma forma que você, quando vai fazer uma cirurgia convencional, você não pula etapas, no passo a passo da cirurgia guiada a gente também não pode pular etapas. Então eu vou compartilhar minha tela com vocês, tá? Tem muito do que a gente faz em aula aí, do que a gente fez em cursos, e agora isso está disponível online para vocês. Eu vou compartilhar minha tela de computador e vocês vão ver alguns processos que a gente faz e algumas dicas que eu dou, né, para vocês poderem solicitar os exames, enfim, poder ter um fluxo de trabalho bastante preciso para que a sua cirurgia seja bastante efetiva, para que você tenha maior tranquilidade, maior previsibilidade durante a instalação do seu implante. Então vamos lá, vamos compartilhar minha tela aqui para a gente entender como é que funciona. Então pessoal, tá aí ó, a tela do meu computador, tá? Isso é uma parte de uma aula que a gente dá em curso, tá? Então aqui está a tela de computador, onde eu fiz uma gravação de tela de um visualizador de tomografia e eu manipulando o visualizador de tomografia. Qual a importância da tomografia na cirurgia de implante? Bom, é até indiscutível isso. É essencial a gente trabalhar com tomografia em qualquer cirurgia de implante, tá? Ainda mais em cirurgia guiada. Não tem jeito, ainda mais em cirurgia guiada. Só que a tomografia para cirurgia guiada, ela tem algumas particularidades, a solicitação de tomografia, diferentes para quem do que quem faz cirurgia convencional. Quando você faz uma cirurgia convencional, eu sei que vocês já fizeram várias, né? Então eu vou apresentar a diferença entre cirurgia convencional e cirurgia guiada. Quando você faz uma cirurgia convencional, sem ser guiado, você normalmente solicita uma tomografia, por exemplo, da região que você vai operar. É isso que acontece na maioria dos casos e é isso que já aconteceu comigo. Quando a gente trabalha com cirurgia guiada, a tomografia é feita de uma forma diferente, tá? Vamos voltar na cirurgia convencional. Quando a gente trabalha com cirurgia convencional, a maioria dos colegas solicitam a tomografia, né? Solicitam um exame somente da região que vai operar, tá? Então fazem um pedido via formulário, via web, ao centro radiológico e solicitam, por exemplo, uma tomografia da região do elemento 11 e já com as medidas vindas da radiologia. Isso é muito comum. Todo mundo faz isso, a maioria. Só que na cirurgia guiada é um pouquinho diferente, tá? É um pouquinho diferente. A primeira coisa que a gente tem que entender na cirurgia guiada, a gente tem que aprender a ler a tomografia. A ler a tomografia. Então, essa imagem que vocês estão vendo aí, nada mais é do que uma cópia, né, uma gravação de tela de eu manipulando um software, né, um software de visualização de imagens. Tá?
um software de visualização de imagens. Então, nesse software, a gente consegue ver várias. A gente consegue planejar, né, pelo menos fazer as medições necessárias para que a gente consiga planejar ou enviar ao centro de planejamento a minha tomografia para planejar a cirurgia guiada. Eu não sou contra o radiologista medir áreas na tomografia, completamente, eu não sou contra de maneira alguma. Só que o radiologista, ele faz uma medição de estruturas, a não ser que ele seja implantodontista. Eu estou falando isso porque eu já ouvi isso de radiologista. O radiologista, ele não, ele mede as estruturas. Só que a gente implantodontista, a gente vai medir justamente a região que a gente quer instalar o implante. Então eu aconselho aprender a mexer nesses visualizadores, que aí fica mais assim, fica mais claro o que vocês querem, para depois poder fazer a solicitação junto ao Planning Center. Que a gente tem que entender que cirurgia guiada, todo planejamento vai para um Planning Center. Pelo menos eu indico, né, enviar toda a documentação a um Planning Center. Essa é a minha indicação para cirurgia guiada. Tá? Eu não faço o planejamento em software em consultório. Eu prefiro deixar isso a cargo de Planning Center. Tá bom? Então, pessoal, vocês viram aí, eu compartilhei a minha tela sobre mostrando o exame tomográfico, tá? A tomografia, não adianta, a tomografia é o exame mais importante durante uma cirurgia, tá? Para cirurgia de implantes e cirurgia guiada. Anos atrás a gente não tinha tomografia, né? Muitos já fizeram aí implantes sem tomografia, com apenas radiografias. Só que agora com a tomografia fica basicamente inviável trabalhar com implantodontia. Não, não, não digo inviável, mas assim, fica menos preciso trabalhar com implantodontia sem tomografia. Tá? Por isso da importância de fazer uma solicitação de tomografia correta ao centro radiológico, sempre de uma forma específica. Eu vou passar umas dicas para vocês como é que a gente solicita esse exame ao centro radiológico. Então, pessoal, como é que a gente faz? Como é que eu solicito isso ao centro radiológico? Eu simplesmente chego lá e falo assim: ah, eu quero uma tomografia de maxila ou de mandíbula, ou quero uma tomografia da região do 21. Não, muda completamente. A primeira coisa que a gente tem que entender é que para a gente fazer um planejamento para cirurgia guiada, sempre, obrigatoriamente, tá? Não tem como fazer de outra forma. Então, assim, sempre a tomografia tem que ser de arcada completa. Não existe tomografia de M-arco para cirurgia guiada ou de regiões para cirurgia guiada. A tomografia sempre ela precisa ser de arco completo. Então, quando vocês forem solicitar a radiologia, sempre deixe isso bem específico. Nunca coloque a região que quer ser operada. Mesmo que vocês vão operar uma região do 21, sempre a gente quer uma tomografia de arco completo, tá? E quando eu quero uma região específica, eu simplesmente solicito à radiologia uma tomografia de arco completo e uma separada da região quando eu quero, tá? Mas como eu manipulo o software, né, de tomografia, o visualizador, eu normalmente, em 100% dos casos, dificilmente eu peço a tomografia de regiões separadas. Então é sempre de arco completo. Aí, pessoal, quando a gente vai enviar esse pedido à radiologia, a gente já entendeu que precisa fazer sempre o pedido de exame de arco completo. Mas a gente tem que entender que a gente vai visualizar isso num software, é sempre um visualizador de computador, tá? Sempre. Tá? A gente vai visualizar isso num software. Só que a gente tem que mandar isso um Planning Center, ou se você tem um software de planejamento cirúrgico, aprendeu a trabalhar com software de planejamento cirúrgico, o exame também tem que vir com algumas particularidades para facilitar o alinhamento com o seu modelo digital. Né? A gente tem que entender que para fazer cirurgia guiada a gente precisa tanto de tomografia quanto um modelo do paciente. Né? Então, assim, quando o que que eu faço? Max, o que que eu faço? Como é que eu vou solicitar isso à radiologia? Eu sempre dou a dica da seguinte forma: paciente com dentes. Tá? Paciente com dentes. O importante sempre é arcada completa, seja ela maxila ou mandíbula, não tem diferença. Tá? Sempre arcada completa. E a utilização de um spandex. Tá? Spandex é aquele afastador fotográfico.
tá bom? Para que que a gente utiliza aquele afastador fotográfico? O afastador fotográfico é justamente para a gente afastar a bochecha da mucosa, da gengiva, para não que encoste no dente. Porque isso facilita bastante o processo de alinhamento das imagens, tanto do modelo digital quanto das imagens tomográficas. Então é importante que venha sempre com spandex. Se por acaso a radiologia não tiver spandex, que eu acho difícil não ter, é trabalhar com rolete de algodão para fazer esse afastamento. Colocar rolete de algodão na boca do paciente para fazer esse afastamento da bochecha, para não ter um contato com a mucosa, tá? Com a gengiva, para facilitar o alinhamento. Uma outra dica é que o paciente, quando vai fazer a tomografia, ele esteja também em desoclusão. Ele não pode estar em oclusão, tá? Porque no momento do alinhamento das imagens no software, fica bem complicado essa dissociação quando o paciente está em oclusão. Principalmente se o paciente tem uma sobremordida, né? Uma mordida muito profunda. Então isso dificulta muito a dissociação. Então se o paciente puder ficar em desoclusão, como é que o laboratório faz isso? Várias formas. Existem tomógrafos que já têm um tipo um jig que faz a desoclusão, ou colocar roletes de algodão também na oclusão do paciente, entre as arcadas, para poder fazer a tomografia. O importante é que os dentes não podem ficar tocando, tá? Para facilitar a vida do planning center, gente. Então, pessoal, depois que feita a tomografia, o que aparece para a gente? Eu vou compartilhar minha tela novamente com vocês, para vocês entenderem o que aparece para a gente e a importância de fazer o exame seguindo as recomendações, né? Em desoclusão, com um afastador labial, para que não haja um contato da mucosa da gengiva com a mucosa de bochecha. Tá? Eu vou compartilhar minha tela para vocês entenderem como é que funciona isso e facilita a vida do planejador. Pessoal, olha só, compartilhei novamente a minha tela, ó. Olha só que bacana. Vou aumentar aqui um pouquinho para a gente entender. Tá? Isso aqui é um corte transversal da tomografia. Todo mundo já viu isso, com certeza, todo mundo já viu isso. Tá? Então aqui a gente tem já um processo inicial de planejamento, onde o centro de planejamento, que eu sempre envio, ele faz o alinhamento dos modelos, dos arquivos, seja ele o STL como a tomografia. A vantagem, né, a ideia de se fazer um paciente em desoclusão, está aqui, ó, é uma área edêntula, e a região aqui eu não vejo nenhum dente inferior aparecendo na tomografia, que a gente sabe quando faz tomografia acontece de aparecer arcada inferior também, ou quando faz de arcada completa, né? Acontece de aparecer arcada inferior também, tá? Ou vice-versa, faz a tomografia inferior e aparece arcada superior. Então aqui já mostro, ó, já não tenho. Então o laboratório, o planning center, ele insera o dente em questão, tá? E faz o planejamento. E aqui nessa região, ó, eu tenho um espaço vazio que é justamente feito o exame seguindo as recomendações. Eu não tenho o apoio da minha mucosa, que é essa região, né? Da minha bochecha, na minha gengiva aqui. Então isso facilita até o alinhamento dentário, tá? O alinhamento dos modelos, tá bom? Então essa é a dica que precisa passar para a radiologia. E isso precisa ser treinado com a radiologia. A radiologia muitas vezes ela não é treinada, então é sempre bom orientar a radiologia nesse quesito. Aí, pessoal, a gente já solicitou a tomografia ao centro radiológico, tá? E agora a gente precisa, para fazer cirurgia guiada, a gente precisa do modelo do paciente. Tá? Esse modelo ele pode ser obtido através de duas formas. Uma é a moldagem convencional e a outra através de escaneamento. Marcos, qual que você prefere? Com certeza escaneamento. Tá? Hoje em dia a gente sabe que o escaneamento ele já está validado. Quem ainda não acredita em escaneamento precisa estudar um pouquinho mais sobre escaneamento. Hoje ele já está validado. Tá? As pessoas que escaneiam, eu não escaneio, tá? As pessoas que escaneiam têm treinamento para isso, precisam ter treinamento, mas é uma técnica que facilita muito, tá, o nosso fluxo de trabalho em cirurgia guiada. Posso fazer moldagem?
Claro que pode fazer moldagem, sem problema nenhum, tá? Problema nenhum. Só que com escaneamento, o seu processo, por incrível que pareça, ele fica mais em conta. Eu já falei isso num vídeo anterior. Então, eu sempre dou prioridade ao escaneamento. Sem contar que o escaneamento ele é feito no centro radiológico, onde eu solicito a minha tomografia. Então, quando o cliente sai aqui do consultório, a gente encaminha direto ele ao centro radiológico já com pedido duplo, de tomografia e escaneamento. E não tem um paciente que não goste de escaneamento. Ainda mais pacientes que já passaram pelo processo de moldagem. Então, assim, é bem mais confortável. Toda vez que a gente fala que vai fazer cirurgia, pelo menos eu aqui no consultório, a gente vai falar sobre cirurgia de implantes e pacientes que já passaram por cirurgia de implantes, quando fala em moldar o paciente já reclama. Então é sempre bom dar esse conforto para ele também. Então eu sempre aconselho utilizar escaneamento. Ah, Max, eu não tenho escaneamento na minha cidade. Faz moldagem convencional, mas sempre moldagem com material de altíssima qualidade, tá? De preferência silicone de adição, tá bom? E de preferência não vaze o modelo. Mande para o centro de planejamento fazer esse vazamento do modelo, que aí eles vão trabalhar de uma forma bem precisa para que você, para que eles possam escanear o seu modelo e para que o seu modelo seja bem preciso, para que seja alinhado junto às imagens de STL. Aí eu vou compartilhar mais uma vez minha tela aí com vocês para vocês verem como é que vem o modelo escaneado pós-escaneamento do centro radiológico. Beleza? Pessoal, tá aí, ó. A gente está seguindo o nosso workflow, nosso fluxo de trabalho. Tomografia, já conversamos sobre isso, escaneamento. Isso aqui é uma cópia, né? É uma gravação de tela do software, do software da TruShape, do Communicate. Então, depois de escaneado, ele vem assim para mim, tá? O meu modelinho, ele vem dessa forma para mim. Então, a gente consegue manipular todo o modelo de tal forma que esse modelo ele possa ser enviado também ao centro de planejamento. O legal de escanear é que muitos centros de planejamento já trabalham com esse aplicativo na nuvem, né? Então, normalmente, quando eu faço o escaneamento desses casos, o modelo ele já vai direto ao centro de planejamento, que já é um aplicativo que está na nuvem. Vários scanners têm isso. Tá? No TruShape é o Communicate, no iTero é o Align, né? A gente tem outros tipos de software na nuvem, de aplicativos na nuvem para compartilhamento desses modelos. Então, não tenho nem o trabalho de enviar por e-mail, enviar por compartilhamento de arquivos. É claro, se o seu centro de planejamento não tem esses aplicativos que trabalham na nuvem, não é problema nenhum enviar através de um software, né? De um compartilhamento de arquivos. Sem contar que a gente ganha muito tempo nisso, muito tempo mesmo. Por quê? Porque simplesmente não tenho. Se a gente não é de um grande centro, que é o meu caso, eu tenho que enviar isso tudo por SEDEX, né? No modelo convencional. Tem que moldar o paciente, vazar o gesso ou não vazar o gesso, colocar numa caixa, botar no SEDEX. Isso me toma tempo da minha secretária, custo. Então eu prefiro fazer dessa forma, que é mais rápido e mais produtivo para mim também. Bom, então o que a gente já tem? A gente tem as imagens da ICON, que vem da radiologia através da tomografia, que foi feita seguindo um protocolo de tomografia, e a gente tem os modelos digitais. O que é feito agora? Manda para o Planning Center. Para o centro de planejamento. Eu faço isso. Se você quiser mandar fazer no consultório, se tiver o software, beleza. Agora, eu encaminho isso para o Planning Center. Quando vai para o Planning Center, eles fazem todo o protocolo de alinhamento, eu não vou entrar nesse detalhe, alinhamento de imagens, né, para poder começar a planejar o seu caso. Tá? Então, eu vou compartilhar mais uma vez a tela para vocês entenderem como é que vem isso do centro de planejamento e vou detalhar isso para vocês. Tá? É bastante interessante e é bastante intuitivo também. Beleza? Vamos dar uma olhadinha no como é que faz o planejamento, tá? Para cirurgia guiada. Então, pessoal, tá aqui, ó. Esse é justamente o planejamento do caso que eu mostrei para vocês, tá? A cliente foi ao centro radiológico, ela esteve no consultório, eu fiz a solicitação de todos os exames para ela, ou seja, eu ganhei tempo na moldagem, que eu não faço, fez o escaneamento, e essas imagens todas foram enviadas para um centro
de planejamento. Tá? Nesse caso, a Smart Solution, que hoje é o meu Planning Center. Feito isso, o planejador, que é sempre um implantodontista, um protesista, uma pessoa, um colega, né? Costumo falar que ele é meu irmão, tá? Que tem uma vasta experiência em implantodontia e também tem um conhecimento muito aprofundado de software de planejamento, ele começa a fazer o planejamento para mim. Nesse caso especificamente, o que, que a gente fez? A gente simplesmente é muito engraçado, a gente fez dois escaneamentos da cliente. Um escaneamento com os provisórios para servir de planejamento reverso, de enceramento diagnóstico para a cliente, para o planejador, e outro escaneamento sem o provisório. Eles fazem o alinhamento desses modelos junto com as imagens da Icon. Então está aí no vídeo. Só que o guia ele vai ser desenhado no modelo sem os provisórios. É claro que a gente vai tirar os provisórios para a gente poder fazer a cirurgia. Então, quando a gente pode fazer isso para o centro de planejamento, facilita muito a vida deles. Da mesma forma que eles vão facilitar a nossa vida enviando um guia cirúrgico. Então, eu sempre que possível faço isso. Eu faço o encaminhamento para o centro de planejamento de um modelo encerado. Se não tiver essa condição, o próprio centro de planejamento faz. Tá? Então, ele faz todo o alinhamento. Esse é um vídeo que está passando rápido, mas assim, ele faz todo o alinhamento e é um vídeo explicativo. Tem a voz, né, do planejador explicando passo a passo para você esse procedimento. Eles enviam esse vídeo para a gente e esse a gente aprova ou não e faz algumas considerações. Por quê? Porque o planejador ele não está enxergando o paciente. Ele não enxerga o paciente. Quem está enxergando somos nós. Então a gente faz as considerações baseadas na nossa experiência. E feito isso, o planejador ele manda para a gente, depois de aprovado, ele manda para a gente o guia cirúrgico. Aí logo depois, quando a gente aprova o plano de tratamento, né, aprova o planejamento, o centro de planejamento ele te manda o vídeo, né, você já aprovou o vídeo, e ele te manda um relatório. Acho bem bacana esse tipo de relatório que eles mandam para a gente. Tá? Esse relatório serve como gabarito na hora da cirurgia. Tá? É um relatório que vem impresso, né, em algumas situações, ou por e-mail que eu simplesmente imprimo e deixo durante a cirurgia. Digamos assim, a minha cola durante a cirurgia. E tá aqui ó, o relatório que a gente recebe. No caso aqui, o relatório que vem do software da TreeShape. Outros softwares também possuem esse relatório. Ou o próprio centro de planejamento faz esse relatório para vocês. Tá? Então tá aqui, ó, é bem completo. Tá? Ó, TreeShape Implant Studio, vem o nome do paciente, vem um print de tela, né, um print da imagem do planejamento e as informações pertinentes ao caso. Então tem aqui, ó, implante da SIM, qual que é o tamanho, 3,5 por 11,5, são três implantes só que a gente vai trabalhar, tá? 4,3 por 10, tá? São justamente os implantes que a gente vai trabalhar nessa região, tá bom? Os implantes que a gente vai trabalhar na região. E um short aqui 6 por 4, tá? 4 por 6, perdão. Um short aqui de 4 por 6. Então, essas são as informações que chegam do Planning Center. Tá? E todas as informações pertinentes. Então, isso aqui serve de gabarito na hora da cirurgia. A gente não tem que ficar abrindo tomografia, colando radiografia para operar o paciente. Tá? Várias informações bastante bacanas aí que a gente pode utilizar durante a cirurgia. Tá? Tem até a questão de densidade óssea, que é bastante interessante também. Tá? E várias informações referentes ao caso. Beleza? Aí depois do planejamento feito, pessoal, né, vocês fizeram todas as etapas, tomografia, escaneamento e mandaram para o Planning Center. Depois do planejamento feito, vai para a impressão do guia cirúrgico. Tá? O Planning Center imprime para você o guia cirúrgico, tá? Ou se você tiver uma impressora no seu consultório, gosta de brincar com impressora, solicita o arquivo para impressão no consultório. A dica que eu dou é, você pode fazer das duas formas. Tanto o Planning Center imprime para você, quanto você imprime no consultório. Tá? Quando o Planning Center imprime para você, ele já tem todos os parâmetros da impressora deles. Tá?
Já existe todo um parâmetro da impressora dele, já conhece o software, também já está com parâmetro junto com a impressora, junto com a resina que eles trabalham. E também tem que ver a questão das anilhas, tá? O centro de planejamento também já possui. Se você vai imprimir no consultório, a primeira coisa que você tem que falar com o seu centro de planejamento é qual impressora que você trabalha. Justamente para eles trabalharem as compensações que cada impressora exige, os parâmetros que cada impressora exige. Então é extremamente importante saber dessas configurações se você trabalha com impressora no consultório. Tá? Eu prefiro particularmente deixar que os Planning Center imprima o guia para mim, tá? E já mande tudo pronto. Muita gente me pergunta se é possível carga imediata com cirurgia guiada. Bom, por que não? Eu pergunto de volta, por que não? Se você faz carga imediata em cirurgia convencional, por que não faria com cirurgia guiada? E com cirurgia guiada ainda é mais fácil. O implante está melhor posicionado, então você já consegue selecionar o seu componente previamente à cirurgia e já deixar seu provisório impresso para carga. Na maioria das vezes, nem ajuste tem. Bom, então o que acontece? Já pediram todos os exames, já receberam tudo do centro de planejamento. Agora vai chegar a melhor hora da cirurgia. Vou mostrar um caso aí de cirúrgico, passo a passo, tá? Da cirurgia, desde a instalação do guia até a instalação do implante, com algumas particularidades. Aproveitem aí. Bom, pessoal, vamos falar aqui então de planejamento, tá? Eu já passei um vídeo bem rápido sobre planejamento para vocês. E agora eu vou fazer um pouco mais detalhado o planejamento do caso que eu vou mostrar a seguir, tá? Então, essa é uma imagem. É uma imagem que é adquirida através do escaneamento. E foi feito o escaneamento e a união com as imagens Daikon. Esse é o nosso modelo para a gente poder trabalhar o planejamento da cirurgia guiada. Então, foi enviado ao centro de planejamento, tá? E o planejador está fazendo algumas considerações. Ele fez o enceramento diagnóstico do elemento 21, que será instalado. E depois de feito o enceramento diagnóstico, ele posiciona a anilha. Tá? Ele posiciona a anilha e o implante. E vai me passando várias considerações sobre o caso, falando espessura de taba óssea, se tem algum resíduo, algumas considerações. Tá? Tamanho do implante a ser colocado, margem de segurança, uma série de informações. Se vocês observarem nessa imagem abaixo da anilha, que tem o perfil, essas duas barras amarelas, já tem um enceramento ali do dente. Então, também a gente opta, de repente, cada um tem uma filosofia de trabalhar com implante parafusado, implante cimentado, né? Então, assim, depende de cada... a coroa parafusada ou cimentada, depende, então, de cada filosofia, tá? Eu vou passar um pouquinho mais rápido para a gente chegar em outra parte aqui, ó. Então, ó, vou passar um pouquinho mais rápido e vai falando várias informações. Margem de segurança, caso eu discorde, eu posso simplesmente conversar com eles, né, sobre isso. Aqui eu paro nessa região aqui para a gente mostrar uma coisa bem interessante. Ele já mediu para mim a minha espessura da mucosa. Tá? Já mediu, tem 4,71. Então, com isso, eu já consigo selecionar o meu componente caso eu use carga imediata. Tá? Caso eu use carga imediata. Nesse caso, especificamente, não foi utilizado carga imediata para o paciente usar uma prótese. Então, a gente optou por deixar. Tá? E também por conta daquele defeito ósseo ali. Então, a gente ficou preocupado em relação à torque. Então, para a carga. Tá? Vamos passar mais rapidamente, ó. Passa todas as informações. Essa hora que a gente chama de verificação, tá? Ele vai girando o implante 360 graus para ver se não tem nenhuma fenestração, ou ele mostra o canal dentário, enfim, vai passando várias informações, né? Até chegar na posição correta do implante, tá? Em relação às raízes dos dentes adjacentes. Bastante espaço. Teoricamente, uma cirurgia bem tranquila, vocês vão ver no vídeo da cirurgia, né? Teoricamente, uma cirurgia bem tranquila, tá? E vai passando, ó. Vamos passar mais rapidamente. Ó, e já posicionou a anilha. Escolhi, nesse caso, uma anilha regular.
Opção minha. Poderia ser uma anilha estreita? Sim, porque o implante é estreito, mas eu optei por trabalhar com uma anilha regular. Foi uma opção minha. E tinha espaço para isso. Então eu resolvi optar por isso. Vou passar. Ele faz algumas considerações em relação ao posicionamento da anilha. Ó, o dente encerado. O dente encerado, ó. Saindo bem no centro do dente, posicionamento do implante. Então fica muito previsível. Vou passar um pouquinho mais rápido. E aqui já o esboço do guia. Olha como é que ele consegue, já começa a fazer o esboço do guia para mim. Ele começa a esboçar, faz as janelas de verificação, né? Janelas de verificação. Ó. Já falei isso com vocês. Coloca meu nome, faz o que eles quiserem. Fazem o diabo aqui. Tá? Faz as considerações que eles acham necessárias e depois finaliza o vídeo. Eu vou deixar aqui nessa imagem para vocês verem. Depois eles finalizam o vídeo e pedem a minha aprovação. Então é assim que funciona a parte de planejamento. Tá? Então vamos lá, vamos mostrar a cirurgia desse caso. Olá pessoal, mais uma vez aí, bem-vindos, né? Bem-vindas ao nosso Guided Cast. Vamos falar sobre o caso clínico que a gente viu o vídeo agora há pouco. No primeiro vídeo eu mostrei uma demonstração bem rápida e agora e logo anteriormente a essa cirurgia eu demonstrei um vídeo de planejamento desse caso. E vamos falar um pouco dessa cirurgia, eu vou falar bem passo a passo como funciona essa cirurgia, como é que a gente fez essa cirurgia. Tá? Então vamos lá, vamos nos divertir com a cirurgia. Vou passar aqui, ó. Então é o caso, o que que eu faço aqui? Estou encaixando o guia. Esse meu guia foi feito através do planejamento. Vocês já viram como é que é feito isso? Todo o planejamento, tá? E encaixo o meu guia e vou checando algumas coisas. É claro que isso aqui é uma filmagem mesmo, gente, da cirurgia real. Então tem algumas intercorrências no meio da cirurgia, tá? Mas só para vocês terem ideia, essa cirurgia, ela levou desde o processo de colocação do guia até a colocação do implante, 6 minutos. Então é bem rápido através da cirurgia guiada. Nesse caso, a gente fez uma cirurgia sem retalho, utilizando um passador de fresa, tá? Esse passador de fresa, a primeira fresa é a fresa 2.0, ou lança, em alguns sistemas colocam lança, ou 2.0. Um sistema da COP, que é bem similar ao da Neodent. Então a gente começa com a lança número 2, tá? A fresa número 2. E vamos lá, vamos ver como é que funciona. Ó, guia estabilizado, apoio bidigital. Iniciamos a fresagem. Ó, fresa número 2 até o comprimento de trabalho. No caso aqui, a gente trabalhou com 13 milímetros, tá? Até o nosso comprimento de trabalho. Entra normalmente, tem resistência normal. Ó, e vai fazendo pequenos movimentos, já rompeu, ó, já está bem mais tranquilo. E vamos fazendo todo o movimento até finalizar a primeira fresagem, tá? Até finalizar a primeira fresagem. Movimentos longos para ajudar na irrigação. Muito tranquilo esse processo, muito tranquilo. Depois de feita a primeira fresagem, vamos agora para a segunda fresa. Esse sistema, a gente começa com uma fresa 2.0 e depois já vamos para 2.8. Ah, é o sistema que me dá. Mas eu poderia utilizar outro sistema? Vou dar um pause aqui. Eu poderia utilizar outro sistema? Sim, sem problema nenhum, até porque isso aqui é uma anilha regular. Então, eu trabalhei aqui, por exemplo, com o sistema da COP. Poderia ter utilizado um sistema da Neodent. Poderia ter utilizado um sistema da Conexão. Poderia ter utilizado um sistema... Dá sim, né? Então, assim, é bem versátil. Só que esse planejado aqui foi planejado para o sistema da COP. Mas a fresagem, ela é igual para todos os sistemas. Se o offset aqui tiver padrão, serve para todos os sistemas. Eu poderia ter alterado aqui, mas nesse caso a gente fez a demonstração com o sistema da COP, tá? Com o sistema da COP. Então, agora a gente vai partir para a segunda fresagem. Vamos lá.
um implante de 2, uma fresa de 2,8, encaixamos o passador de fresa. Ó, e vamos continuar a fresagem. Esse sistema tem indexação colorida também amarelinho ali, ó. E vamos continuar a fresagem seguindo a recomendação do fabricante. Ó, movimentos longos para irrigar. Estamos finalizando a nossa fresagem. Muito tranquilo, muito tranquilo. O guia bem adaptado, a gente apoiando sobre o guia. Uma fresagem muito tranquila. Pessoal, é importante frisar que esse sistema que eu vou utilizar aqui agora trabalha com montador flutuante, ele não tem um stop como alguns montadores, ou seja, ele me dá liberdade de eu descer um pouco mais caso eu tenha feito uma fresagem maior. Então, esse montador desse sistema, ele trabalha com montador flutuante, que é uma preferência minha, tá? Mas outros sistemas funcionam muito bem com o montador que tem o stop para já chegar no limite da fresagem. Tá bom? Alguns sistemas trabalham com flutuante, que é o caso da COP, a Enfios também trabalha com flutuante. Assim não, ela já trabalha com stop. O Daniel Dente, o antigo, não trabalha, eu não sei o novo, tá? Mas ele não trabalha com montador flutuante. Então vamos acelerar um pouquinho para chegar na hora da cirurgia, de instalação do implante. Ó, então tá aqui, ó, nosso implante e o nosso montador. Ó, tá vendo que o montador tem uma basezinha roxa ali? Ó, e a gente vai penetrando, instalando o implante, ó, seguindo as recomendações do fabricante. Bem tranquilo, bem com calma. Olha só que beleza. Olha só que beleza. Vamos instalando o implante tranquilamente, até chegar ao nosso comprimento de trabalho e depois eu gosto particularmente de finalizar com a chave. Chegamos ao nosso comprimento de trabalho que a gente gostaria. Ó, removemos, o implante está na posição. Então, pessoal, é uma cirurgia muito tranquila e muito rápida, tá? Muito rápida. E o bem-estar para o paciente é perfeito.